Meu amigo me perguntou por que eu gravo vídeos sendo que quase ninguém assiste. E eu já te respondi, ô Cururu, mas respondo aqui de novo, seu bunda mole. Eu tô cagando pra você. Isso aqui pra mim é um ritual. Seguimos. Bora! Hardwares reserva. Aquele padrão. Chave. Marcador. E agora é ela. All Black. Bali Plus. Happy. Oleosa. Acabamento impecável, sem rebarbas, sem defeito, é um all black perfeito, muito bonito. Ela é bem pesada, acabei de tirar da caixa, sem teto. Pouquíssimo play, quase nada. Ela tem um som crocante. Muito boa. É uma faca que tem um ótimo custo-benefício. É uma faca barata. É uma faca pesada. Eu gosto. Mas se você é frango, talvez você não aguente. Pisa pra quem treina. Vai treinar seu bunda mole. Frango.